Aline e o Murilo, representar de verdade. Com a Caixa Trio, com potência e qualidade. Abala a estrutura, com muita disposição. Os TR-620 faz tremer até o chão. Em Rio, Piracicaba, todo mundo já até sabe que a Caixa Trio toca forte de verdade. Em Rio, Piracicaba, todo mundo já sabe que a Trio toca forte e sacode de verdade. Impossível superar, aqui tem disposição. A Aline e o Murilo faz tremer até o chão. A Aline e o Murilo faz tremer até o chão. Aê, tem que respeitar a Caixa Trio do Murilo e da Aline, que chegou pra te abafar. Atura ou surta! É o DJ Pablo MG, MC Douglas MG. É a Aline e o Murilo, representa pra valer. É o DJ Pablo MG, MC Douglas MG.